No final da Blumenfest, esse cara aqui vai deitar num colchão caprichado, descansar. E aí vem aquela reflexão, Fabrício Schneider, coordenador da feira. Vai ser positivo ou negativo? Isso só lá na frente a gente vai saber. Até o momento, qual é a avaliação que a organização faz da Blumenfest? Olha, até agora, Andrei, é só coisas positivas, eu vou dizer. Estamos a 2 horas de início, mas uma coisa eu sempre frisei. A Blumenfest tem uma fama, já tem um sucesso desde o lançamento. Então a gente só tinha que manter esse sucesso. E vou dizer uma, a gente só tem o que agradecer até agora. O empenho das pessoas que trabalharam. Vou voltar a falar o que eu já falei desde o início. O presidente acaba aparecendo muitas vezes, André. Mas às vezes quem bota realmente a mão são servidores, são pessoas da CIS, os próprios expositores que estão trabalhando aqui junto ao salão já fazem 4, 5 dias. Então, com certeza, só temos pontos positivos para ressaltar. A gente agradece o tempo, com certeza, mas se chover, a gente está preparado também, Andrei. Muito obrigado pela presença de vocês, com certeza. Vai ter atrações que só aqui em Seubo o pessoal vai achar. Eu queria que você me passasse 3. Já vou te dar uma dica. Seu José Lorivaldo Flack matou a pau, né? Um ponto, Andrei, são tantas coisas que às vezes a gente não lembra. Que bom que o senhor lembrou disso. Você lembrou, desculpa. José Lorivaldo Flá fez um navio, eu vou dizer, só vindo para a Seubo para entender. É um navio com mais de 10 metros montado em cima de um caminhão. E o mais interessante é que ele vai andar na cidade. Ele já fomos dar uma olhada, ele cabe 15 a 20 pessoas em cima, tem o mínimo no encantado dele, que é um ponto muito positivo para quem não conhece aqui do só município. Só tem aqui? Só tem em Seubo, com certeza. É um ponto mais do que turístico nosso aqui de Seubo. E com certeza, André, isso tem variedade de tantas coisas aqui que a gente nem consegue lembrar. Eu vou dizer uma. Acho que nesse final de semana, corpo e alma também só tem Seubo, né, André? Acho que esse é um ponto positivo, nosso corpo e alma hoje. Mas vale aqui ressaltar todas as nossas atrações, principalmente as do município, que a gente tentou abraçar todos os nossos artistas, que também com certeza irão dar show aqui no nosso final de semana. Bacana, Fabrício. E números aqui de expositores, de giro, como é que está organizado? André, nós temos... Bem dizer, 3 a 4 espaços. Nós temos o espaço onde ocorrem os shows com a gastronomia, são 8 estantes. Dentro do salão, do módulo esportivo, nós temos 60 espaços vendidos, mas tem algumas lojas que comercializaram mais de um espaço. Então, mostrando aqui nas imagens. São mais de 30 expositores aqui, temos 25 expositores externos ao longo da Avenida Jacuí. E dentro do nosso salão paroquial temos mais 22 expositores. Dentre eles temos os orquidófilos, os artesãos, temos uma feira do livro que está ocorrendo lá, temos a questão de produtos da agricultura familiar, então a diversidade é bem grande para quem vir para Seubo acompanhar. Tem tudo aqui em Seubo e esse fim de semana a região do Alto Jacuí, o norte do estado do Rio Grande do Sul, vai se concentrar aqui. Parabéns, Juliano. Parabéns, Fabrício. E a gente percebe que vocês foram... corajosos, né? Tiveram realmente algo dentro do peito assim que botou para fora, montou uma grande feira e tá aí o resultado. Acho que além disso existe muita dedicação. A dedicação acho que é um ponto muito positivo. Vou citar o prefeito municipal, que é um cara jovem, que... Audacioso. Isso, audacioso, dinâmico. A gente pode citar quem vem para a Seubo, tem uma roda d'água muito interessante. Isso aí é um fruto de uma iniciativa público-privada, praticamente investimento zero do município. Então, são vários pontos para ver em Seubo. A gente acredita que o ponto positivo do seubaquense é fazer festa. Por isso que a gente já faz dentro da cidade, já é um ambiente diferente. Então, a gente vê que toda a comunidade abraça a festa, toda a comunidade gosta da festa. A gente só espera sucesso, com certeza. Parabéns, grande coordenador, presidente da Blumenfest, Fabrício Schneider. Com as imagens do Eduardo Rosa, Andrei Grave para a Rádio Cidade e Jornal O Alto Jacuí.